Gente, boa tarde. Tá salvo? Antes da gente começar, eu vou dizer pra vocês mais ou menos como é que vai ser. Escuta, a tia tá falando. Eu vou dizer mais ou menos como é que vai ser. A gente vai entregar pra vocês uns moldezinhos das máscaras de carnaval que vocês vão usar, certo? No pré-carnaval infantil de vocês. E aí vocês vão enfeitar da forma que vocês sentirem no coração. De enfeitar, certo? Deixar a máscara bem bonita, deixar bem legal. Não precisa a máscara estar toda cheia de coisa para estar mais bonita, não. Você pode deixar uma máscara bonitinha, ajeitadinha. Não precisa estar cheia de coisa. Deixe bem bonito do jeito que vocês querem. Aí eu queria perguntar para vocês. Quem aqui sabe da origem das máscaras de carnaval? O que é que vocês acham que significa a máscara de carnaval? A máscara de carnaval significa um pato de carnaval, mas deixa a roupa mais macia. Pode ser também, a máscara de carnaval também ajuda pra isso, né? Ela ajuda a gente a deixar a nossa fantasia mais completa. O figurino, o que mais que vocês acham? Que além de servir para enfeitar, servir para completar a fantasia, a máscara de carnaval lá no começo, bem antigamente, ela servia para as pessoas se fantasiarem dos seus antepassados, das pessoas antigas, entendeu? Elas representavam seus antepassados. Só que aí, com o passar do tempo, a máscara foi modificando, né, o seu significado original. As pessoas começaram a usar para ficar mais bonito, para ficar mais enfeitado, para ficar com a máscara da cor da roupa. Aí com o tempo foi mudando, mas o início de tudo foi isso, entendeu? Então a gente vai começar a nossa oficina. Eu peço que todo mundo faça comportadinha sua máscara, sem brigar. Tem material para todo mundo, não precisa estar disputando material. Viu? Vai dar certo pra todo mundo. Certo? Ó, gente, eu vou cortar só os moldes. Porque como é com tesoura, né? E a linha tem que estar bem retinha, eu vou cortar só os moldes pra entregar pra vocês. Certo? Pra vocês enfeitarem. Porque com a tesoura pode ser que vocês se cortem ou acabem rasgando a máscara, viu? Então eu vou cortar os moldes pra vocês. Quer cortar? Vocês. Qual é a máscara de ganhador? Devia ser mais.
vocês. Deixa do colega, que o colega fala dele. Terminei. Pronto. Até virou da massa. Vale. Não, terminei assim. Tem uns enfeites e não. Tem. Deus vai trazer, né? Eu vou ver. Só um pingo, coloca tudo. A gente tá aí botando mais, passa aqui. Passa aqui pra sair. E a metade ajudando de cima. Aí tu cola outro em cima. Que bom, vou ter que passar. Tipo assim, ó. Eu voltei, peguei uma gotinha aqui, uma gotinha aqui. Sim, ó, sim, ó. Meu Deus. Eita, olha o tanto que eu tô colocando. Vocês cuidam de vocês. Se quiser ajuda, ai, fala. Ei, agora eu quero um vídeo. Deixa eu ver. É isso que tu vai colocar? Essa é a primeira etapa que a gente tá fazendo com vocês. A primeira etapa que é colar a máscara uma na outra. Vai colocar três. Usar a criatividade das cores. Qualquer coisa, depois a gente ajeita aqui, tá certo? Tu explica aí, Bia, que tá. Se ficar o buraco mal feito, é depois. Não, é, se ficar, a gente dá uma cortadinha pra ajeitar. Pra deixar o olho melhor, que é que não tem azul, não. Tu botou cola já? Não. Olha aqui, olha aqui. Mas tá bom, gente, esse aí. Não tem problema colocar cola. Não tem problema colocar cola, não, Miguel. Cola é pra todo mundo. É pra aqui pra mim, vai. Sacando, aqui, ó. O do Arthur ficou lindo. Olha, o Arthur ficou bonito, ele colocou o óleo dele, não ficou feio. Calma, devagar. Negócio de rosa, gente, é pra ele passar. Todo mundo pode usar a cor que quiser. Rosa, lilás. Homem pode usar rosa, mulher pode usar qualquer cor. Não adianta, tem que escolher um lado. Vem, Calé. Tu tem que escolher um lado pra ser a frente da tomada. Senão a gente coloca aqui atrás, aqui na frente. Ficou lindo, Cauê. Deixa assim. Fica aí, que a gente vai enfeitar o mais. Botar brilho. Fala, gente. Eu passei por isso. A gente vai fazer a vez. O olho. Eu já sei. Aí eu acho que eu vou fazer um pouco. Gente, eu vou falar a minha vida. Vou colocar um pedacinho de cova ali. Ó, oh, gente, se acontecer de ficar assim, ó, ficou no olho aqui, passando, não tem problema. Depois a gente corta e deixa no formato certo. Viu? A gente corta de um olho que sobra. Vai ficar assim, não. Faz assim, ó, vem. Vai já trazer alguém que é pena. Vou pegar as pernas. A gente tá terminando. Escuta, aqui a gente tá terminando da primeira parte, a primeira fase da montagem da máscara, que é colar uma máscara na outra. Agora a gente vai começar a enfeitar a máscara, botar pena, vai começar quatro, botar estresse, entendeu? É aí que vocês vão usar mais ainda a criatividade de vocês pra enfeitar mais a máscara. Olha, mais pena, ó. Vou pegar mais, tem mais aqui, não. Ficou bem bonito. Não, meu, eu vou botar.